Olá, para você que acompanha a TV SCity. Hoje eu estou aqui com a Juliana. Juliana, ela é coordenadora aqui do cursinho da Unesp, né? Esse cursinho ele é denominado como pré-universitário Unesp Assis. Para você que não conhece, às vezes as pessoas não sabem que tem esse cursinho aqui. Mas para a gente então falar um pouquinho sobre ele, eu vou conversar com a Juliana. Juliana, começa contando para a gente. O cursinho aqui ele já tem há quanto tempo? O cursinho, ele existe há mais de 20 anos, e atualmente ele está em cinco polos. Então, ele está aqui na Unesp, na Escola Clibas, na cidade de Tarumã, Florínea e Palmital. E para quem quiser se inscrever, né, para poder fazer esse cursinho pré-vestibular, como você disse, em uma dessas regiões, né, um desses polos, é a partir de que dia e como que faz? As inscrições iniciam hoje, dia 4 de fevereiro, e vão até o dia 15 de fevereiro. E aí o pessoal, eles vão fazer pelo site ou é presencial? Não, é pelo site www.assis.unesp.br na barra cursinhos. E aí, quando o pessoal chegar lá, eles têm que fazer dois tipos de inscrição, na verdade, né? Isso. Primeiro, leia o edital, porque no edital consta todas as informações necessárias. Daí faça a inscrição e preencha o formulário socioeconômico, que é a primeira fase de avaliação dos E quem candidatos. não fizer esse socioeconômico não consegue depois fazer a prova. Isso, daí ele não finaliza o cadastro dele, então ele não poderá fazer a prova objetiva, que é no dia 22 de fevereiro. Então é bom ficar atento e não esquecer de preencher esse cadastro socioeconômico. Quantas vagas hoje o cursinho consegue oferecer? Nós oferecemos 440 vagas, sendo 200 aqui na Unesp e 60 em cada um dos demais polos. E aí as aulas elas vão ocorrer aqui na Unesp, em Isso, daí, Palmital. daí acontece respectivamente nos polos. Então, aqui na Unesp, no Clibas, que é na escola Clibas aqui de Assis, e nas cidades de Florínea, Tarumã e Palmital. E aí, para quem quiser se inscrever, qual é a idade mínima, qual é a idade máxima? Tem algum pré-requisito também? Não tem idade mínima. O que é para você estar apto a se candidatar a uma vaga, você tem que estar no terceiro ano do ensino médio de escola pública ou como bolsista, no mínimo 50% de uma escola particular ou já ter finalizado o ensino médio. Então, o pessoal que já finalizou, um pouquinho mais velho, quer Pode, fazer uma faculdade, pode venha, vir para nós aqui. venha que a gente prepara. E também falando um pouquinho mais, Juliana, a questão de chamadas, como vão funcionar? Faz o questionário socioeconômico, faz a matrícula, Faz primeira prova, né? a prova objetiva no dia 22, daí no dia 27 sai o resultado da primeira chamada e lista de espera, e a matrícula da primeira chamada é no dia 28 e no dia 1º. E aí, para o pessoal que foi chamado, quando começam as aulas? No dia 11 de março. E como que é o período de aula? É de manhã? É na parte da É no noite? período noturno, arredondando das 7 às 23 horas. E é período diurno, não tem Não, cursinho. período diurno não temos. E Juliana, assim, se o pessoal tiver alguma dúvida, alguma coisa, tem um telefone de contato que possam falar Isso, também, além do site? na página do cursinho tem o e-mail, nós também temos a página do Facebook, que pode entrar em contato conosco, ou mesmo ligar aqui na Unesp, que eles transferem e a gente, passa todas as informações. Então dá para todo mundo fazer uma faculdade, um cursinho bom e o cursinho da Unesp ele é super indicado pelas pessoas. Então é Sim. só ter força de vontade, né? Isso, só participar do processo seletivo e daí trabalhar conosco durante o ano. É isso aí, Juliana. Muito obrigado pela sua Eu que participação agradeço, aqui. Juliana. Então se você quiser se inscrever, tem alguns dados aqui para você aqui na nossa live do canal Assisite e também entrar em contato aqui pelo telefone com a Juliana. Mais uma vez, muito obrigado, Eu que Juliana. agradeço. É isso aí, nós vamos ficando por aqui. Mais informações você encontra no nosso site, assisite.com.